Gente, que cerveja bonita. É uma cerveja isso aqui? É. Ih, é? Mexicana, é? É. Gente, que ainda não é? É gostosa. Ó, diferente. Pra segurar ela assim, a melhor é a... É gostosa? Uhum. Cadê? Beba aí. Uhum. Olha como bebe. Vai, saqueta! Eu odeio quando ele dá uma de entendido das coisas. Tomando a primeira vez, eu perguntei pro lado de cá. É, aí é, cerveja mexicana. Aqui já jogou uma como se tivesse bebendo sempre. Eu dá raiva. Ó. Ramon, tempo dele, velho. E depois que começou a ser loiro, não quer mais ser moreno, né, já? Eu me inspirei no C, né, Carlota? Foi mesmo? Foi. Depois mentira. Que você fez, eu fiz, só que resseca muito, né, amigo? Oh, rapaz, foi 5 horas e queimando a cabeça, eu já... Eu tava não, só é cabeça. Legal nas duas primeiras semanas. Você tá doido, mas ficou bom? Ficou bom. Prestão? Ficou bom, pra manter... Ô, minha filha, e o negócio pra morder? Tem um caviarzinho pra... Seu Carlinhos? Eu sou. Minha filha. A minha chefa manda me apresentar assim. Seu Carlinhos, seu almojanto está servido. Ah, eu acho que daqui a pouquinho. Eu vou já. Você continua chamando seu Carlinhos assim, eu amo. Entendeu? Você que mandou, foi. Ah, eu amo mais você por isso. Você é um lema. Tanto que com o mesmo internet mesmo, quando eu ia baixar as músicas, eu tentava seguir os rápidos. Tomou, vai. Passou, fase. Terceira fase. Você tá treinando? Passou pra terceira fase, Pinho. Primeira vez. Boa. Primeira vez que você consegue, terceira fase. Bota pra arrombar, deixa essa cobra. Você entra no top, Pinho. Vá, deixa essa cobra desmotivar, não. O negócio que tá atrapalhando o novo. Eu vejo, eu sei. Vá, Pinho, toque pra motivar. Ih, foi péssimo. Vou seguir o preto. Perdi. Tá acertando todas, preto.